Como sou extremamente antenado na internet, o Psycho há um ano atrás falou assim: ah, essa aqui é a minha fase mais difícil. Então a gente vai jogar, a gente já passou aquela outra, né? Vamos ver se essa aqui é difícil mesmo. Play! 57 segundos de World Record. Paul, rasga a lata. Provavelmente vai ter um montão de carpadinho. Do jeito que o bagulho é louco. É, tem timer? Não tem timer. Assim, aquela outra fase a gente passou em 1 hora, né? Só que eu era um pequeno gafanhoto. Hoje, a gente já não é mais. Então, assim, dado que passamos em 1 hora sendo um pequeno gafanhoto, isso aqui a gente provavelmente vai passar em 50 mil horas, né? Porque o tempo, ele só. O tempo. O que que eu ia falar? Não, o que que eu ia falar, velho? O tempo faz alguma coisa. Pô, que pulo chato. O tempo, ele corrói. É isso que eu ia falar. É isso. O tempo corrói. Tá vendo? Ai, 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 ai. Beleza. Eu ia dar um pulinho, eu ia dar um pulinho. Olha só, o que que tem pra frente? Tem um montão de bombinha, vai, tá bom. Ah, meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Essa parte não é difícil, né? Mas vamos lá. Tá bom. Ah, não é tão treta, não, né? Eu nem sei quanto tempo a gente tá gravando aqui. 2 minutos, tá bom. Aí! Calma. Talvez exista uma pequena possibilidade de ir por cima do Tomp. Que assim, se eu faço isso. É, existe, mas assim, vamos, né? Ah, eu tô tentando inventar. Eu sempre tento inventar sem nem conseguir passar, né? Vamos tentar passar primeiro, daí a gente fica inventando. Tá vendo? Tá vendo? Ah! E por que que a gente precisa disso? Ah, tá bom. Ok. Não tem indicador ali, hein, Psycho? Vou te contar, hein? Eu não consigo dar um respawn nisso aqui? Minha pau? Será que eu não consigo mesmo? Não consigo, né? É um Zezinho. Tem que dar o um Zezinho. Pô, eu preciso dos indicadores, sou ruim. Tá o um Zezinho aqui, ó. Zezinho. Mas dado que é tudo da bombinha, né? Eu imagino que tudo seja Zezinho. Beleza. A gente cai aqui. Mano, acertei, era isso? Era isso? Caracoles. Só que assim, aqui não tá falando se é Zezinho. Eu acho que não é. É, não é, tá vendo? Tá vendinho? Dá pra dar um gato? Não, né? Lógico, fui lento. Na parte mais fácil. Parte mais fácil de todas. Oh! Mas e aí? Mas e aí? Cara, tem uma porta ali embaixo. O que eu faço ali em cima, velho? Nossa, na moral. Como é que eu erro esse pulo, velho? É, não tem muito truque, né, na real. Por que que eu erro? Porque eu sou ruim mesmo. Espero não precisar dessas bombas. Puta, joguei pra. Pariu, nego. Ai, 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 hein? Pá, beleza. Não, não tem problema, né? Tá, não é tão difícil assim, aparentemente, né? Aparentemente, né? Mas essa primeira parte, não sei se tem outra parte. Não aparenta ser tão de outro planeta, não. Beleza. Beleza. O que a gente faz aqui? Oh, caraca, velho! Acertei? Não tem checkpoint, não, bonito? Podia ter, hein? Off, eu tenho que deixar off? O que acontece se a gente pôr um? Ô, Psycho! Não dá pra dar um tease ali? Não dá, né? Bom, vamos então, né? Vamos então, senão diarreia. Ah, porra, volta tudo, caraca. Entendi, ali tem que dar um bomb surfing, cara. Bomb surfing, é isso, é isso. Pô, tamo de volta. Tamo de volta. Já morremos. Pô, podia ter um checkpoint ali, hein? Pô, caraca, velho, caraca. Quantas partes tem essa fase? Vamos lá, hein? Vamos lá.
Nossa senhora, velho. Pô, e voltar tudo é embaçado, hein? Pra não falar mais nada. Caraca, velho. Errou, hein? Volta tudo. Ah, eu nem vi o tempo que a gente chega lá, né? Assim, o recorde são 57 segundos. Quanto tempo até lá? É a dúvida, né? Que não quer calar. Deve estar bem no final ali, na real, né? Cara, tem que estar muito. Assim, a gente chega aqui 53. E aí eu faço isso. Eu faço isso. Chega aqui, eu faço isso. É 1 minuto? Então, assim, já falta 10 segundos. Só falta isso aí pra acabar a fase. Acho que é só isso mesmo. A não ser que eu esteja errando feio alguma coisa aqui nesse meio do caminho pra tá perdendo muito tempo. Muito, muito tempo. Mas eu acho estranho. O que acontece? Vamos lá, vai. Ah, tem as paredes, né? Se eu mando um on, as paredes ficam ali e eu não passo, né? Caraca, velho. Dura. Assim, essa primeira parte, cara, ela é bem fácil, na real. Oh, só porque eu falei, né? Só porque eu falei aqui, ó. Bem fácil. Mas assim, ela é fácil. Ela não é difícil. Só que ela é longa. Pô, ela é longa. Até chegar. Aí a fase acaba te ganhando na canseira, né? Mas vamos lá, né? Vamos ver. Mas eu acho que é isso. Acho que é um pulão. Acho que é uma peik, peik, peik. Não sei nem o que eu tô falando. Não sei nem o que eu tô falando. Ah. Outra vez peik, peik, peik. O 2 a gente conseguiu chegar do outro lado da serra, né? Pelo menos. Só que tava muito perto lá em cima. Eu precisava fazer a bomba cair mais. Vamos tentar peik, peik, peik. Tá vendo como a bomba fica alta? Acho que esse é um problema. Não dá pra dar vários pulinhos antes, porque ela fica mais alta. Eu preciso dela mais baixa. Aquela parte da bomba é bem complexa, né? Eu ainda acho que não pode dar vários pulinhos. Tem que ser pulão. Ah, assim, tem que ser tec-tec. E aí manda bala. Tec-tec. Não tec-tec-tec. Entendeu? Entendeu? Deu pra entender, né? O pulão, como tem o tomp, vamos pensar. O pulão, ele tem que ser pra frente. É, eu tenho que fazer assim, ó. Pulo com tudo, volto e vou de novo. Entendeu? Ó, vamos tentar, vai, vamos tentar. Isso! Ah! Era isso! Era isso! Ah! Tá bom, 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 tá bom. Vamos, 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 clã. Vai dar, hein? Clã, todo mundo com a bandana da folha, hein? Vamos lá, como é que é? Vila da Folha, Vila do Capim. Vamos, é isso que eu tenho a dizer. É isso que eu tenho a dizer. É isso, só isso. Apenas isso. Pulão pra frente. Era pra cair pra bar. Ah, eu fui no instinto no P-Switch, velho. Caraca. Ah, é isso. Você é o bonito aqui que vai pro P-Switch. Direto. Vou dar uma de gatão. Tá bom. A mesma estratégia só cai. Não vai no P-Switch. Ah, entendi. O chão tava ali. Então, assim, o P-Switch é a armadilha mesmo do Satanás. O Paul aciona ele. Então a gente tem que pular antes no bom-bomba. Na bom-bomba. Paul. E aí a gente tem que dar um surfzinho aí nela, né? Tem que dar um surfzinho até ela estourar, praticamente. Paul. Mas, assim, honestamente, achei a outra mais difícil, hein? Assim, eu já tô conseguindo que acabou ali, né? Aquela história, né, velho? Ah, meu Deus do céu. De repente tem algum outro truque mágico, milagroso. Mas, assim, se for isso, se acabar logo em seguida ali, o que eu não duvido. Merda. É porque. Então, assim, é. Então é mais fácil, porque o World Record é quase ali já, né? Boa. Oh! Caralho, que pulo difícil, mano. Nossa! Cara, esse pulo é difícil, esse pulo é difícil. Eu tenho que estar rápido, tenho que estar a milhão. Talvez seja o pulo mais difícil do jogo. Mais difícil do jogo até agora, né? Mas do jogo, da fase, né? Eu tô viajando. O pulo mais difícil da fase até agora é aquele pulinho de 2 espinhos entre a bomba. A dúvida é, a gente precisa ser bom pro surfing? Se não precisar, a vida facilita um pouco. Ou será que não facilita? Eu não sei, na real. Eu preciso ir correndo. Eu preciso ir correndo. Essa é a real. Eu preciso ir correndo. Igual foi aqui, correndo. Boa, vamos voar, vamos voar.
Cara, esse pulo é difícil, hein? Esse pulo, porra, apertado, apertado. Eu tô considerando que dá um carpadinho. Porque sim, o duro é chegar até lá, né? Nossa, é um caminho longo, árduo, sem checkpoint. Um dos fracos não tem vez. Porra, caraca, velho. Esse pulinho é embaçado, embaçado. Nossa, aquele pulo, minha nossa. E depois, tem o que será? Eu acho que esse próximo pulo é full jump. Aí fica mais fácil. Mas esse primeiro não é. Mais complexo. Dura que é perto, né? Ah, um segundo pra chegar lá. Vou fazer tudo. Joga a bomba, cai na bomba, pula a bomba. Corre da bomba. Só pra chegar lá e dar um pulinho, assim, ó. Ainda bem que tem o cheese, que eu fico feliz. Toda vez que passo aqui, eu fico feliz. E aí, tem o que mais pra frente? Não era pulo cheio ali. Cara, eu não acredito que não era pulo cheio. Nossa senhora, velho. Só pulo chato ali, hein? Assim, conseguimos um pulo, falta outro. E daí a gente vê o que falta. Tem um cano lá em cima, não sei o que acontece. Caraca, velho. Uma coisinha de cada vez, né? Uma coisinha de cada vez. Achei que fosse pulo cheio, fui igual um pato, velho. Não vou falar mais nada. Eu soquei o dedo no botão Spike, de cima. Se fosse o de baixo ainda, não se dá daí pra saber se era pulo cheio ou não, né? Mas de cima não tem como. Tem um cano vazio. Será que volta pro main world? Tem mais coisa? Aí tem que cair em cima daquele cano? Será que é parede ali? Será que tem spike na frente? Não dá pra saber, né? E assim, depois desse aqui, eu espero tudo. Eu espero, assim, absolutamente qualquer coisa mesmo. Ah, tem um Bowser voador com todos os seus mini Bowsers, que eu nunca sei o nome. O mundo acaba, um apocalipse nuclear aqui no jogo. E aí era tudo um sonho. Esse é o filme de hoje. É isso. Caraca, velho. Na humildade, esse segundo pulo é pior que o primeiro. Eu achando assim, ah, no segundo pulo vai ser mais fácil. Pulo cheio, não é pulo cheio. É o meio do caminho, alguma coisa. O segundo pulo consegue ser pior que o do primeiro. Caraca, impressionível, hein? Impressionível, eu diria. Mas o world record é esse, mano. Tem que tá acabando. Não é possível não tá acabando. Só tô esperando uma surpresinha, um trollzinho no final, alguma coisa. Porque, né? Mano, esse pulo é muito 13, velho. Porra, esse pulo é muito difícil. Aí. Pô, é o cano da frente ou algum desses? Ah, não entra? Vamos aqui então. Caraca, velho, caraca. Ah, 40 mil, hein? 40 mil pra passar, melhorando nosso tempo. Fazer boa. Faltou um negócio aqui, ó. Vou ensinar vocês aqui, ó, nesse negócio que faltou aqui, ó. Olha, é o seguinte, quando você tá aqui, você pode vir aqui, ó. Low battery. Vem aqui, ó. Ó. Que isso aqui? Você põe aqui, ó. E aí, quando a pessoa passa, quando ela morrer, ela volta aqui. E não tudo. Olha que beleza. Isso é show, hein? Isso aqui é show, hein? Isso aqui é só quem é campeão usa, entendeu? Entendeu?